Olá, Fujoshi do Fudan X, eu sou o Takashi e você está no Ego News, o lugar onde você fica sabendo sobre tudo o que acontece no Universo BL. Andam circulando aí rumores na internet de que o Damage Musuli Global Exterminator receberá uma adaptação em série criada pela Netflix. A produção ela vai contar a história do Yu e da sua família, que irão passar aí por uma série de exames chamados de Exame Global. E as suas vidas correrão aí sérios riscos. No entanto, o Yu ele acaba aí conhecendo o Vigilante 01, que parece ter uma chave para o passado. Lembrando para você que essas informações ainda são rumores e ainda não sabemos se o Damei receberá aí uma versão em série.